Olá! Sejam todos bem-vindos ao canal. Eu te convido a fazer comigo uma sessão de Ho'oponopono mágico personalizado e direto ao ponto. Uma técnica que ajuda a curar as memórias de dor, traumas e crenças limitantes, permitindo-nos a realização dos nossos sonhos e objetivos. Potencializado com 108 repetições. Vamos começar. Andréa próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréa próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréa próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréa próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréa próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréa próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréa próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréa próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréa próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréa próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréa próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréa próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréa próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréa próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréa próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréa próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréa próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréa próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréa próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréa próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréa próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréa próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréa próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréa próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo.
Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito.
Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo.
Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada.
Eu sinto muito. Por favor, me perdoa, sou grata. Eu te amo. Andréia, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Andréia, Se você próspera, gostou, abundante, deixe o seu like feliz, e se inscreva no saudável canal. e abençoada. Espero que esse Eu áudio sinto te ajude a muito. melhorar Por a sua favor, me vida. perdoa. Pode ouvir Sou todos os grata. dias. Eu te amo. Beijos Andréia, e até próspera, breve. abundante, feliz, saudável e abençoada.